pessoal, eu hoje trago para vocês uma maquiagem com uns tonzinhos cor-de-rosa, que é uma coisa que não é assim muito habitual em mim, que eu normalmente não uso maquiagem nestes tons. A minha irmã já usa um bocadinho mais, mas eu nem tanto. Mas pronto, hoje apeteceu-me e fiz esta maquiagem para vocês. Portanto, se vocês quiserem ver como é que se faz esta maquiagem, é só continuar a assistir ao vídeo. Então bora lá, malta. O primeiro passo é criar uma base no nosso côncavo e para isso eu utilizei uma sombra castanha acinzentada. De seguida, com uma sombra clarinha, iluminei abaixo da sobrancelha e mesclei este iluminado com a base que nós tínhamos criado anteriormente no côncavo. Agora chegou a hora de escurecer o canto externo do olho e para isso eu utilizei a sombra mais escura da Naked 3. Depois de já ter esfumado tudo novamente, peguei no meu primer, que é o Jumbo Branco da NYX como sempre, e apliquei apenas na pálpebra móvel, que é para intensificar a cor das sombras que eu vou colocar mais tarde. A primeira sombra que eu vou depositar no canto interno do olho é uma sombra rosinha bem clarinha da Naked 3. Depois de aplicar esta sombra em pequenas batidas, vou aplicar uma um bocadinho mais escura no centro da pálpebra móvel. E o charme deste look está nesta sombra cor-de-rosa que eu vou depositar de forma bem discreta no canto externo do olho. Depois, para ficar tudo assim muito bem fundido, eu vou pegar na sombra mais escura da Naked 3 e vou mesclá-la com a sombra rosinha que nós acabámos de aplicar. E sim, gente, voltei a aplicar um bocadinho deste pigmento da Kiko porque eu acho que ele deixa um brilho simplesmente lindo e eu não lhe consigo resistir. Como sempre, faço o meu delineado de gatinho utilizando o delineador da Inglot número 77, que é só o melhor que há no mercado. Agora para a parte inferior do olho, eu comecei por aplicar a sombra mais escura da Naked 3 junto à linha das pestanas, mas só até meio do olho, mais ou menos. E depois apliquei uma sombra clarinha na parte restante do olho que faltava e mesclei e esfumei tudo direitinho. E para terminar o olho, apliquei lápis branco na linha d'água e depois utilizei a minha máscara de pestanas rotativa da Flormar, que vem da Hitbox de junho e que é absolutamente fantástica. Em relação ao rosto, eu fiz o meu tradicional contorno de sempre, que é um contorno que não é assim muito marcado. Depois apliquei um blush bem rosinha no centro da maçã do rosto e terminei com um iluminador dourado lindo que dá um toque assim bem especial à maquilhagem. Terminei tudo com uma misturinha de batons para conseguir o exato tom que queria, que era um tom de cor-de-rosa assim mais pastel e mais suave. E pronto, meninas, muito obrigada por terem assistido ao vídeo. Se por acaso ficou alguma dúvida ou sobre algum passo ou sobre algum produto, é só comentarem aqui abaixo. Queríamos agradecer também porque esta semana nós atingimos finalmente os 6 mil subscritores e é inacreditável como é que nós já conseguimos alcançar esta meta. Nós ficamos sempre mesmo super felizes. Portanto, só temos a agradecer a todos vocês que estão desse lado, que veem os vídeos, que comentam a dar apoio, porque também é muito importante receber apoio desse lado e isso incentiva-nos muito a querer continuar, a querer melhorar.
A sério, gente, muito obrigada. Agora um grande beijinho a todas vocês, uma beijoca e um chicoração enorme e até ao próximo vídeo. Tchau!